um lugar assim paradisíaco, um lugar sensacional, apesar de estar um pouquinho frio às 8 horas da manhã, mas daqui a pouco o sol chega. Eu vou fazer um convite para você me acompanhar nesse passeio sensacional. Só 30 minutos até lá, a gente já está próximo das belas praias do Paraná. Vamos lá? Partindo de Morretes em direção ao litoral, chegamos a Pontal do Sul, um dos principais pontos de embarque para a Ilha do Mel. A viagem dura aproximadamente 20 minutos e as maravilhas naturais deste santuário já vão se revelando diante de nós. Você quer o carro? Bom, então aqui nós chegamos na Ilha do Mel, né? Ou... Aqui é Brasília. Nova Brasília. Ah, tá bom. Chamamos de Nova Brasília. É, então vamos lá conhecer, né? Então vamos. Ainda bem que o tempo está ajudando, né? É. Amanhã estava meio frio, mas agora já... É que vocês estavam no pé da serra ali, né? É. Pé da serra sempre mais frio. Sempre mais frio. É, eu acho que cada lugar tem uma tua particularidade, né? Ilha do Mel não é diferente, né? É um lugar com certeza muito bonito. Né? Chega aqui, tem que usar esse carrinho para ir. Quando chega e que precisa transportar bagagem, mercadorias, material de construção, aí chama o táxi. Carrinhos, né? Porque aqui na ilha. Certo. Aqui na ilha não tem outro transporte, meio de transporte, a não ser esse. A não ser esse aqui, né? Ou bicicleta. Ilha do Mel, santuário ecológico do litoral do Paraná, situado na Baía de Paranaguá. Resguardada em área de proteção ambiental, a Ilha do Mel apresenta uma magnífica paisagem natural, desenhada por seus morros, matas, restingas e praias deslumbrantes. Administrada pelo Instituto Ambiental do Paraná e tombada pelo patrimônio artístico histórico do Estado, a Estação Ecológica da Ilha do Mel proporciona infinitas opções de passeios. As caminhadas levam o visitante a descobrir as belezas cênicas da ilha e o seu rico patrimônio histórico. Mostrando a trilha aqui do farol, quem está saindo da visitação do farol em direção ao terminal de embarque, a Ilha do Mel, e a Fortaleza. Aqui na realidade tem toda a Ilha do Mel. Tem toda a Ilha do Mel, localizada aqui. O Farol das Conchas fica no morro de mesmo nome e foi construído em 1872 por ordem de Dom Pedro II para orientar os navegadores. Quantos metros de altura, lá de baixo até aqui?
até aqui em cima dá mais ou menos 160 metros. 160 metros, sim. Do nível do quantos mar. Quantos degraus, falou? 141 metros. Mas também vale a pena, né? Degraus. Esse visual todo. Claro, vale a pena. Realmente vale a pena, muito bonito. Foram os primeiros a descobrir no século XVIII a exuberância da Ilha do Mel. A fim de proteger a Baía de Paranaguá, em 1767, no Morro da Baleia, construíram a fortaleza de Nossa Senhora dos Prazeres por determinação de Dom José, o rei de Portugal. Turismo, lazer, cultura e aventura. Os melhores roteiros do Brasil você conhece aqui no programa Canal do Turismo. Todos os sábados, uma viagem diferente com as mais belas paisagens brasileiras. Canal do Turismo. Embarque nessa. Do Mel é um convite ao descanso, ao prazer e à tranquilidade, num harmonioso e inesquecível encontro com a natureza privilegiada. Respeitá-la e preservá-la é fundamental. E o nosso passeio de hoje fica por aqui, mas no próximo programa você tem um encontro marcado comigo em algum outro paraíso deste nosso Brasil. Até lá e boa viagem! Música.